Abri, Senhor, os meus lábios. Cristo vino.
Tomamos consciência do nosso pecado e apresentamo-nos diante de Deus, confiantes na sua misericórdia. Foi por nós que Jesus foi preso nesta noite e está a ser julgado. Ele anda de Pilatos para Herodes e não o deixam descansar. E enquanto isso acontece, detemo-nos agora diante do seu amor. Deixamos que o nosso coração seja um lugar onde ele pode parar e repousar. De espírito humilhado e contrito, deixemo-nos habitar por Jesus, deixemos que ele nos perdoe os pecados. Cantemos o Salmo 50.
Senhor, o Espírito me dá e contrito. Graças a Deus, Pai, na Mãe, Senhor.
Haja o que houver, sabemos que Deus é a nossa salvação. A profecia de Abacuque anuncia que, por mais forte que pareçam o mundo e os poderes terrenos, as suas vitórias nunca são definitivas. No meio da destruição que provocam, nasce uma nova vida que recupera o projeto inicial de Deus na criação e a afirmação solene na aliança do Monte Sinai e como Cristo renova e transforma na colina do Calvário.
O Deus que do nada faz surgir todas as coisas é o mesmo que do pecado faz nascer a santidade. Esta certeza que faz agitar a nossa alma, bater o nosso coração e olhar para o dia de hoje com a confiança de que a salvação é inevitável. A força do amor de Deus não é apenas uma palavra vã, uma promessa vazia. É um acontecimento real e verdadeiro. Animados por esta esperança, louvamos o Senhor, cantando o Salmo 147. A sua palavra e derrama.
Vede como vai prosperar o meu servo. Subirá, elevar-se-á, será exaltado. Assim como à sua vista muitos se encheram de espanto, tão desfigurado estava o seu rosto, que tinha perdido toda a aparência de ser humano, assim se hão de encher de assombro muitas nações, e diante dele os reis ficarão calados, porque hão de ver o que nunca lhes tinham contado e observar o que nunca tinham ouvido. Hoje, toda a nossa atenção se centra na cruz que era símbolo de morte e que em Jesus Cristo se transforma em símbolo de vida em abundância, da vida que Deus nos oferece. E porque a cruz é símbolo de vida e instrumento de salvação, a oração da Igreja nesta hora de laudes convida-nos a ter presente, a não perdermos de vista a totalidade do mistério pascal de Jesus Cristo. E por isso, se nos convida a contemplar a cruz do Senhor, não deixa de nos anunciar a ressurreição. Basta pensarmos nesta terceira antífona. Mas basta pensarmos também nesta leitura breve agora proclamada. É este horizonte de vitória, de ressurreição, que o profeta Isaías abre diante de nós. Fala-nos da entrega do servo sofredor, é verdade, mas convida-nos a contemplar a sua glória. Mais, convida-nos a uma atitude de espanto e de assombro. Espanto e assombro diante da entrega do servo sofredor, diante da entrega de Jesus Cristo por nós, na expectativa da ressurreição. Por isso este dia de Sexta-feira Santa não é um dia de luto. É antes um sério desafio, é esta atitude contemplativa de quem olha para a cruz com esta atitude de espanto e de assombro, reconhecendo o que Deus se dispõe a fazer por nós. Mas este dia é também um convite à ação de graças, porque o Senhor, na bela expressão de São Paulo, me amou e se entregou por mim.
Bendito Senhor Deus de Israel, que visitou e redimiu o seu povo e nos deu um Salvador poderoso. Prometeu pela boca dos teus santos, os profetas dos tempos antigos, para nos livrar dos nossos inimigos. Sua misericórdia a favor dos nossos pais, recordando a sua sagrada aliança e o juramento que fizeram a nosso pai. Servirmos dia sem temor, livres das mãos dos nossos inimigos. Chamado profeta do Altíssimo, porque irás à sua frente a preparar os seus caminhos, para dar a conhecer ao seu povo a salvação. Coração misericordioso do nosso Deus, que das alturas nos visita como sol nascente, para iluminar os que jazem nas trevas e nas sombras da morte. Amém.
Adoremos com sincera piedade a Cristo, nosso Redentor, que por nós sofreu a paixão e foi sepultado para ressuscitar ao terceiro dia. E imploremos humildemente. Cristo, nosso Mestre e Senhor, obediente até à morte por nosso amor, ensinai-nos a obedecer sempre à vontade do Pai. Cristo, nossa vida, que morrendo na cruz, destruístes o pecado e a morte, destruístes o poder da morte e do inferno, ensinai-nos a morrer convosco para merecermos ressuscitar também convosco na glória. Cristo, nosso Rei, que fostes desprezado como um verme e humilhado como a vergonha do género humano, ensinai-nos a imitar a vossa humildade salvadora. Cristo, nossa salvação, que destes a vida por amor dos homens, vossos irmãos, fazei que nos amemos uns aos outros com o mesmo espírito de caridade. Cristo, nosso Salvador, que de braços abertos na cruz quisestes atrair a vós todos os homens, reuni no vosso reino os filhos de Deus dispersos pelo mundo. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Olhai benignamente, Senhor, para esta vossa família, pela qual nosso Senhor Jesus Cristo se entregou às mãos dos seus inimigos e sofreu o suplício da cruz. Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.